Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu vim aqui abrir o meu presente com vocês, que é o slime. E bom, gente, vamos ver como que é, né? Vamos ver aqui, eu vou abrir com vocês aqui pra gente ver. Já dá pra sentir o cheirinho bom. Então vamos ver aqui. Desculpa o barulho aí, gente, se estiver fazendo muito barulho. Tá, mas vamos abrir, né? Olha aqui. Eu já sabia que era um slime, mas eu não sabia que era dessa, mano. Olha isso, gente. Olha só isso. É um slime de 2 quilos da Gelelé Slime, gente. Que tá escrito errado. Uma Gelelé Big Slimes. É muito boa e é muito gigante também. Então vamos ver aqui. Meu Deus. 1, 2, 3. Olha o cheirinho bom disso, gente. Olha isto. Olha isto. Ela faz clique, mano. Eu tô muito feliz. Olha esse slime. Ela é muito grande. E ela não gruda, tá, gente? Isso é uma Gelelé Slime. Ela tem uma textura igual a moeba, mas é slime, tá? Nossa, é até difícil de tirar ela do pote, gente. Até difícil de tirar ela do pote. Ó, olha o tamanho, gente. Nossa, tá difícil de tirar ela do pote. Ó, olha, consegui. Nossa, ela é muito grande, mano. Ela é muito grande. Gente, ela é muito boa. Ela é muito boa. Então já vai deixando seu like, se inscreva no canal. Eu só vim mostrar essa Gelelé pra vocês mesmo, gente. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. Que ela é muito boa. Olha isso, gente. Não gostei muito dessa Gelelé. Então, obrigado aí, pessoal. Já deixa o seu like, se inscreva no canal. Obrigado aí, madrinha, por ter me dado. Gostei muito. E ela não tem escrito errado, tá, gente? Porque essa daqui é a Big, é a última geração. Então, eles consertaram, porque muita gente tava falando que tava errado a escritura. Então, ele consertaram. Gente, parece que tem um negócio aqui dentro. Depois eu olho uma manchinha branca, mas eu acho que eu sei de que é, porque a mesa tava com os pedacinhos de isopor. Então, gente, se vocês querem ver eu recolorindo essa slime, separando ela em outros pedaços e também personalizando ela, já vai deixando seu like no canal, se inscrevendo e deixa aí embaixo receitinhas para transformar uma Gelelé Slime em uma slime normal, uma slime verdadeira. Porque essa Gelelé Slime, gente, ela tem uma texturinha de amoeba, mas é fácil de virar slime. Então já deixa seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!